Aqui, pessoal, nós estamos aqui fazendo um churrasco em família. Compramos uma caixa de cerveja dessa aqui. Cerveja Império, ó. E o que que aconteceu? Chegou uma cerveja vazia. Ó, não tem nada aqui. Vazia. Ó, vou abrir aqui pra vocês verem. Ah, então tá bom. Olha só. A visita, você sabe como é que eu faço visita? Ó, nada. Vazia. É normal isso?